que você está vendo, Sunny? Thank you.
mostra o que tem adiante.
O que você vê, velho? Esse lugar é altamente protegido. Barras do outro lado. Thank you.
que você vê. Estes homens e suas transgressões. Mandai-os ao inferno para sentir o sofrimento que... Este não é o seu lugar, herege. Retire-se antes que você atraia a ira do nosso pai. Você matou esses homens? Esses profanadores mataram a si mesmos, despojando este solo sagrado. Deus me contou toda a história e me disse para castigar eles. E ele me falou muito de você também. Pare com isso, Taxan. Eu não quero brigar. Eu disse para ir embora. Agora Deus guia minha mão. Que Deus! Me diga de novo, o que seu Deus disse sobre mim? Meu Deus te chama de demônio dos olhos de corvo. E ele envia anjos para te encontrar e te matar. E depois eles vão te lançar ao abismo do inferno, demônio. Sunin. Thank you.
ajude. Seja meus olhos. O sinal está oscilando. Outra anomalia? Sim. Você perde contato comigo quando encontro elas? Sim, infelizmente. Por alguns minutos, toda vez. Droga. Tenta ficar na escuta se conseguir. Você tem que ouvir isso.
Parada, amada. Deixe a corrente fluir. Deixe-a levá-la. Isso é perigoso. Pode não funcionar. Até termos o soro? É o máximo que podemos fazer. Não vai pedir ao Furioso por mim. Peça-lhe o soro. Implore por ele. Ele não daria ouvidos. E eu prefiro ver nosso mundo obliterado antes de dar àquele homem uma imagem de mim de joelhos. Ei, Max, a Leila voltou. Tô vendo ela aqui, piscando sem parar no seu monitor. Leila, oi! A Max tá mexendo com o back-end, tentando determinar a sua posição. Sem sorte? Sem sorte. Mas ela me mostrou como decodificar seus pacotes de dados. É só clicar em um botão quando você pega os dados. Peguei os dados, enviando agora. Seja minha guia. Vasculhe a região, Sunin. A caverna do Dente de Sangue deve ser por aqui. Deve ser pior, o Berserker. Meus olhos não conseguem ver, Miao. O cabelo dela longo e caindo. Como vocês são chamados? Peles de urso, camisas de lobo, bebedores de sangue. Nos chamam de morde escudos, quebra muros, nascidos no sangue da batalha. Logo, Alfheod. Logo. Aquele que luta ao lado de um urso branco. Você é Bjorn, Dente de Sangue. Pergunte aos mortos o que eles te dizem. Eles dizem... Não queremos metamorfos nessas terras. Eles queriam me ver morto. Não são os primeiros. E você? Veio fazer seu nome em batalha? Mas um cadáver na minha porta pouco importa. Não estou aqui para lutar com você, Bjorn. Sou Eivor, do clã do Corvo. E ofereço um lugar no nosso salão. Eu não tenho clã. E não preciso de um. Você prefere viver sozinho aqui, com o seu urso? Prefiro vingança. Contra o homem que enforcou a minha esposa e a deixou para as gralhas. Que homem é esse? Um Lorde Mércio, cujo nome não azedará meus lábios. Ele tem batalhões de homens, talvez um exército. Mas isso não vai me deter. Então me deixe ajudar. Se realmente deseja vingar sua esposa, não pode sucumbir em batalha. Vou pensar a respeito. Niall, vá com a minha ursa. Encha sua barriga. E se Niall confiar em você, quem sabe? Talvez aceitemos. É mansa para um animal tão selvagem. É mesmo? Me diga, o que uma ursa como você come? O que é que você quer, hã? Melhor me mostrar, então. Uma
uma tigela para fazer infusão de Berserker. Tirar mijo e erva. Os escaldos dizem que Bjorn levou você para a batalha quando ainda era filhote. Te criou como se fosse filha dele. Suas flores preferidas não são comida, Niall. Me lembra do verão na Noruega. Tinha campos assim perto do salão do Heming. Entendo por que o Bjorn anda com você. Você quer peixe, Niall? Toma. Nada melhor do que um peixe fresco. À vontade, amiga. Vai pro inferno! Não vai, seu demoníaco! Bem cuidado, aliás. Teve uma grande perda.
Você tem um braço forte, camisa de corvo. Esses homens não apareceram pela fama de derrotar um berserker lendário. Não. Eram seguidores do Lorde Mércio. Meu inimigo. Assassino da minha esposa. Como sua esposa morreu? A fama tem duas faces, Eivor dos Corvos. Na Noruega, muitos Tanis jovens queriam a glória de me matar. Todos morreram. Fiquei cansado de matar. A Alfhild e eu viemos para cá para recomeçar uma vida sossegada. Mas a fama atracou antes de vocês. Esse Lorde Mércio soube dos seus efeitos. Tentou alavancar o próprio nome com o seu sangue. Foi isso mesmo. Só que ele queria que eu bebesse a infusão de Berserker primeiro. Quando me recusei, ele exigiu. Ofereceu ouro, até me provocou. Daí, ele a enforcou. A Alfhild. Sua rixa é justa. Mas se há algo que você precisa fazer sozinho. Não. Suas palavras são sábias. Não quero morrer lutando. Mas sabendo que minha esposa foi vingada, quero matar aquele homem. Me ajude. Me diga do que precisa. Erva moura. É o último farelo de magia que preciso para a infusão. Você o terá. E quando isso acabar, sei que o clã do Corvo vai aceitar seu machado. Quando encontrar a erva moura, traga para mim embaixo da árvore da forca, ao sul de Beodoritworth. Erva moura costuma crescer perto de cemitérios. E os saxões constroem os seus perto de igrejas. Erva moura cresce em cemitério. É o que não falta na terra.